Seguinte, eu sou o Edu Koff, eu tô aqui pra começar mais um vídeo. Hoje eu falei que ia ficar em casa, assistir um filme. Falei internamente assim, falei, não vou sair. Mas esse menino aqui falou que quer me levar... em um lugar abandonado. O pior lugar abandonado, o pior, você vai ver. Boca. Eu vi a foto. Ele falou que é pior que aquele hospital abandonado. É pior, cara. No meio do mato, num lugar abandonado. Mas eu acho que pior do que o lugar que ele me levou ontem não existe, não. Onde que ele te levou ontem? Levou numa caverna cheia de aranha, tinha umas aranhas desse tamanho assim, ó. Escuro, molhado, no rio. Peguei 6 carrapatos. Eu sonhei com carrapato, acredito. Acordei coçando. O negócio é o quê? Aqui em Londrina tem um hospital abandonado. Um hospital assim, que tipo, as pessoas vão lá e tudo mais. E eu nunca entrei lá dentro de noite, porque eu falo que eu tenho medo de pessoas que estão lá dentro. Só que aí o Renato falou, eu vou levar você no meio do mato. Daí no meio do mato não tem gente. Aí você vai ter que entrar de noite comigo. Eu vou te levar, você tá cansado do hospital, né? Vou te levar numa igreja abandonada há anos. Acho que mais de 100 anos abandonada. Você vai morrer de medo. Só que é longe. Vamos? Ah, meu Deus, quanto tempo? Acho que pra ir, uma hora. Ah, já vou desistir no meio do caminho. Vamos. Tô pronto. Vou te ensinar como é que arruma o carro, ó. Aí. Caramba. Tá torto ainda. Tá torto. Pera aí, então. Aí. Com zero, zero. Com zero. Mais um. Aqui na frente. Mais um. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui no começo. Aí. Zerou? Tá zero. Vamos? É longe, estrada de terra. Aí você vai entrando pro meio do mato, do nada abre assim, ó, uma igreja abandonada assim, ó. Ah, eu pensei que ele ia falar um portal, tá ligado? Não, é uma igreja mesmo. Bora! Sem maldade, vocês andam no quê? Aqui é só terra, mano. Por que tá cheio de terra, cara? Porque eu vivo em estrada de terra, vivo indo em lenda. Não, beleza, eu entendo que a roda vai na terra, mas pô, quem? Não, mas você vai ver quando seu sapato estiver sujo e você entrar no carro. Você vai ver. Entendi, por isso não leva Camaro, né? Não, nunca. Vamos de Panameira, vamos? Nem a pau. Não, ó, minha mão tá limpa, ó, vou passar. Nossa. Viu? Não tá sujo. Mano, por que tem terra no... Mano, eu vivo em estrada de terra, o carro é sujo, vivo em terra, mano. O motor não é aqui. O motor saiu do lugar. É sério. O motor não é aqui. Não é mesmo. Tá vendo? A mangueira saiu lá, ó. O motor não é aqui. Meu Deus, Renato, você tá fazendo merda. Eu avisei ainda. Mano, isso aqui eu vim muito rápido, né? Rampou. Arrebentou e o motor saiu do lugar do carro. E agora? Pra voltar embora. Chamar helicóptero, né, mano? E agora? Ferrou. Mas a lenda tá ali, ó. Já consigo ver ela daqui. Nossa senhora. Mano, o Renato veio pulando ali os negócios de terra. O rabicó lá atrás, tava nem o negócio nem tava fazendo peso. A bunda do carro batia assim, ó. Pou! No chão. O Tiff quase morria de rir. Olha a cara dele aqui. Ele não tá aguentando ainda, ó. Mano, a cara do rabicó é a melhor, velho. Ele tava muito assustado. É porque ele não... Não tava assustado. É porque ele não entende. Ele é levinho. Ele vai, desce. Eu sou pesado. Quando eu subo, o carro já tá lá embaixo. Quando eu subi, eu tava curvando no teto do carro. O Tiff aqui de boa batendo a cabeça. Eu curvei assim. Eu quase fui pra cima do Renato. Pra você ter uma ideia. Eu sou gordão, subo, o carro desce, eu fico em cima. Isso é lá de boa, rindo, né? Mano, o Renato pulou os negócios ali, acho que estragou o carro. É sério? Não, é sério, o motor saiu. Como que a gente vai voltar embora? Não sei. Não, saiu do lugar não. Saiu. Saiu sim, o motor tá torto. Tá torto, não é aqui. Ele tá tombado. Ele tá funcionando, eu tô com medo de uma mangueirinha ali que tá escapada. O problema não é andar com esse negócio explodir. Relaxa. Vamos na lenda, depois eu resolvo isso aí. E se não ligar o carro? Nós dá um jeito. Tem uns caminhão aqui, velho, e nós dá um jeito. Vamos? Eu não vou. Vem, é suave. É suave no meio do mato. Aqui, ó, tem onde relaxa. Já estamos na merda mesmo. Mano, eu acho melhor a gente ir embora enquanto o carro funciona. Se funcionar, né? Ó, eu apresento pra vocês a igreja abandonada. Tá ali, ó. É isso aqui? É. Vai lá. Que horror. A lenda é meio pesada. Uma menina morreu aí dentro e desde então... Fecharam. É aqui que você quer que eu venha à noite? Aham. Uhum. Mas aqui é de boa. Não é não, de noite é aqui, não é de boa não. Ó, tem que tomar cuidado, tá tudo caindo aí, tá, amigo? O telhado tá caindo, tudo. Aqui não é de boa de noite, é sério. Aqui é de não boa, é. Pô, traz ele, é de boa. O cara quer vir, não, traz ele. Eu vou ele. Trazer você, não, meu amigo. Não, tô de boa, ele falou que é de boa, traz o cara, tá querendo vir. Isso aqui tá desativado mais de 100 anos, meu amigo. Sinistro, né? O que você acha? De noite? Quero ver eu voltar aqui, nunca mais. Aí tem uma trilha, ó, se você seguir a trilha tem um bagulho louco, mas eu nunca segui pra lá, não. Tem uma trilha que tem uns bagulho muito estranho, ó. Tá com revólver aí? Eu não tô com, você é louco? Muito estranho aqui, mano. Tem coragem de seguir a trilha? Eu não. Eu também não. Mas é esquisita essa igreja, né? Ah, eu achei de boa. Comparado com o hospital de noite, filho, eu não entro não. Quero ver você entrar aqui de noite. Eu duvido você entrar aqui de noite. Você não entra nem no hospital, imagina aqui. Aqui é pior que o hospital. Aqui aconteceu uma coisa muito feia há 100 anos atrás.
E os caras acham que essa igreja é amaldiçoada. Os caras desativou essa igreja achando que ela é amaldiçoada. Será que o bagulho é foda ou não? É, o bagulho é louco. Bagulho louco. Queria falar que aqui não é tão assustador igual o hospital abandonado. Eu tenho muito mais medo de entrar no hospital abandonado que entrar aqui de noite. Porque aqui é uma salinha, o hospital abandonado é tipo um monte de salinha, então, mano... Sabe por que você tem medo do hospital? Ah. Porque lá tem pessoas, tem ladrão. Sim. Aqui não tem isso, é no meio do mato. É exatamente. Isso... É. Aqui você tem que ter medo, não dos vivos, aqui tem que ter medo dos mortos. De assombração? É. Eu não acredito, então não tenho medo. Aqui tem. Mas aí que tá, eu não acredito, então eu não tenho medo. Eu entro aqui de boa de noite. Agora, no hospital... Eu duvido sair daqui de noite, eu duvido. E ó, queria falar um negócio aqui. Os moleques aí tá falando que não, que o hospital é de boa, mas tá entrado tudo com 15 negros. Eu quero ver entrar sozinho lá. Você aqui que entrou lá, ó, com os moleques, eu quero ver entrar. Você e mais um só, né? Vamos, Rabicó. Vamos, Rabicó, não. Tem que ser... Eu vou com o Renato, vou com o Boquinha, vou com o Miguel. Vai dois cagão? Eu, sinceramente, eu ia com o Renato, tranquilo. O Renato bota a pilha, ele assusta você. Então, bora. Eu não entro no hospital com duas pessoas nunca, nem se pagar eu. Não entro. O mínimo com cinco. Aí, ó. O mínimo com cinco. Ah, mas é isso, gente. Tranquilo, suave. Eu não sei por que a gente veio uma hora de Londrina até pra cá, sendo que, tipo, é tranquilo. Poderia ter mandado uma foto pra mim, que eu viria à noite com o Renato, não tem problema. Duvido que você venha aqui de noite, duvido. O problema maior não é nem essa igreja aqui, e sim... O carro. O carro que tá estragado, eu quero saber motor, como que nós vai embora. O motor saiu. Não vai desse jeito, o carro explodir e morre todo mundo. Meu Deus. Vou pedir um Uber. Vai chegar aqui mesmo. Vou tentar ligar ele. Caralho. Oba! Ei. Vamos voltar pra casa a pé, Boquinha. Uber! Que Uber que chega aqui? Eu vou tentar. Qual o plano, amigo? Esperar. Não funciona? Se funcionar, não vai embora. Vamos lá. Aí se explode o motor. Nossa, que raiva! O que me dá raiva não é a gente estragar, não é acontecer um imprevisto. O que me dá raiva é eu falar, Renato, vai devagar, senão vai estragar. E ele cagou porque eu falei. E aí estragou. Mas que foi legal, lá atrás só como... Foi da hora, vai legal falar que não foi só hora. A cara de assustado. Alguém tinha que ter filmado. Ele fala isso agora, mas na hora ele tava tipo, para, o Renato. Negativo, oh, não, Renato. Não saiu, Renato. Negativo, isso não saiu da minha boca isso uma vez. Você pode perguntar pro Renato, se saiu, tirou todo o dinheiro que tem na minha carteira aqui, ó. Então pode dar, que você falou. Falei não, tava não gravando. Falei, não falei para, não falei para Renato uma vez. Tá bom, Renato, negócio. Vai devagar aí, mano, minha coluna, mano. Minha coluna, mano. Falou ou não falou? Depois que a minha gente coluna, rodou o carro, eu falei, ó, quando o carro saiu do chão, essa foi a única vez que eu falei, minha coluna, que eu dei um estralo, eu falei, Renato, me arregaçou minha coluna, vamos devagar. Só isso. Minha coluna. O motor tá fora do lugar. Tenta mais uma vez, pera aí. Vai, tenta ligar. Para. Tá chorando o carro. Não, você é louco, mano. Não vai. Já era. Quem tá chegando? Alô? Oi? Ô, Miguel, consegue buscar a gente aqui? Help! Help! Alguém nos ajude! Gente, tô sem computador já faz 2 horas. Não tem McDonald's aqui. Não tem nada. Tô entrando em desespero, mano. Não vai vir ninguém aqui ajudar a gente. Help! E queria falar que se ele queria trazer a gente pra uma igreja assombrada, ele conseguiu, porque tá sendo um pesadelo isso. Já faz 2 horas que tá aqui, os caras vão chegar só daqui 1 hora e tá começando a chover pra piorar. Tá gravado aqui nesse vídeo, está prometido. Nunca mais eu sigo Renato Garcia pra fazer nada. Ah, eu acho que o povo não vai curtir, isso aqui é aventura. Mano, eu já tô com fome, sede. Tá dando uma crise de ansiedade em mim, tá ligado? Tô entrando em desespero, mano. Help! Ninguém escuta a gente aqui, mano, ninguém. Boquinha, vamos olhar o cemitério que tem atrás da igreja? Vai, Rabicó. Vai lá, a gente já volta. Vai lá no cemitério. Que cemitério, tá louco? Tem um cemitério atrás da igreja. Cemitério. Vai com Deus. Tchau, vamos lá ver. Vem, Rabicó. Portugo já tá aqui? Partiu. Rabicó vai ter que ficar. É, o carro não aguenta, eu e o Rabicó junto. Não aguenta porque você não quer. Tá, pega. O carro tá ligando sozinho. Desliga aqui. Isso, Bernardo, aí. Help! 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 E aí, Miguel? E aí? Demorou, hein, Miguel? Uma hora dessa vocês não trabalham, velho. Meu Deus do céu. Aí, ó. Renato. Oi. Ó o LED lá. Que ó o LED vindo. Tá vindo. Help! Help! Agora 2 carros, mano. E eu? Vou ficar aqui, né? Ah, eu quero um computador, eu quero internet. Já cresceu minha barba aqui, rapaz.
Vocês me tiraram do futebol pra vir aqui. Olha como que eu sou um amigo muito bom. Ninguém nunca me tirou do futebol pra vir aqui. 4 horas da tarde. Você tem noção que eu saí de casa, era 10 horas. Eu tô muito bravo. Mas tipo assim, eu não tô bravo porque eu tava lá. Eu tô bravo porque não tem lugar mais pra gente comer. Tá tudo fechado. Ei, onde vamos comer? Não sei, qualquer lugar que eu tô morrendo de fome. Vocês fizeram um rolê de índio aí que eu tô varado. Tive que ir lá buscar vocês, voltar. Só me ferrei, meu carro tá tudo sujo. Quero ver quem vai lavar. Aqui do lado, quem vai lavar? Cadê? Ah, ali ó, car wash. Tá vendo? A culpa não é nossa, a gente não é fitness. Tentamos, né? Uhum. Onde o senhor esteve? Eu estava na rua andando de moto, aprendi a andar de moto hoje. Mentira que minha chave estava fora do lugar. O quê? Alô? Ajuda aí, Danilo! O que, que a gente estava fazendo hoje? Andando com a motinha. Capanameira, né? Não, que isso, que você não foi pra rua, não, né? Se for pra rua, você tá ferrado, porque aquela i8 sua, na garagem, moleque do céu, você não tá ligado o que eu vou fazer com ela. Eu vou ficar só olhando. Ih, Danilo. Ih, graças a Deus a i8 já tá quebrada, não dá pra quebrar mais nada dele. Ah, eu sei que ela chega amanhã lá em Orlando, Flórida. Ai! Se eu pegar aquele carro, John. Longe de mim, meu queridão, eu saí desse condomínio. Eu vou ver se você sair pra rua com ela, aquela i8 vai ficar pequena pra mim. Nossa. Ai, ai. Você vai ver. Depois você vê. Quando... Vou jogar ela no lago. Longe de mim você achar uma dessa no lago. Tá maluco achar carro assim no lago? Ah, esqueci. Pode não, hein, direto. Pode não. E o senhor nem foi me salvar lá hoje, hein? Ah, eu ia salvar você, mas você falou assim, pera aí que eu vou resolver. Eu tava vindo aqui, né? Ficou aqui. Você ia me salvar como? O carro do meu pai. Mano, eu fiquei horas lá. O Boquinha falou que tinha um pedação de estrada de chão. Tinha. Bom, o Renato fez rápido da estrada. Sabe o que que vai fazer? Ele fez errado? Não, ele fez rápido da estrada. Ah, mas também, por isso que caiu o motor. Eu ia de Panameira lá resgatar vocês. Você ia morrer se você fizesse isso. Por quê? Te juro por Deus que as pedradas já ia comer na cabeça. Olha, você viu? Eu ia ajudar o cara. Situação de perigo, emergência. Não, tá louco? Panameira não entra naquela estrada nem a pau. O radiador entra. É, ia voltar sem radiador. A última vez que o Portuga entrou na estrada de terra foi 15 mil radiador. Misericórdia. Vou voltar aqui pra ver o meu caqui de boa que minha i8. Nossa. Se saiu pra rua, John, essa i8 vai ser trollada por um mês. Meu Deus do céu. Eu só vou falar que não é gordo. Toda hora do meu vlog a gente tá comendo, mas a culpa dessa vez é do John, ele tá com fome. Não, eu tô com fome, mas eu vim no lugar com arroz e feijão, pô. Vou aproveitar e vou testar um negocinho que chegou hoje. Chegou essa pulseirinha que tá aqui no meu braço, não sei se você tá vendo. É uma pulseirinha onde você consegue comprar com Wi-Fi. É tipo aquele seu cartão dos Estados Unidos. Só que é uma pulseirinha que tipo, é a prova d'água, é tudo. Você pode tomar banho, pode fazer o que você quiser com ela. E é só você colocar assim na maquininha que você paga a conta. Mentira. Ah, é da Apple? Não, é do banco. Então você vai pagar pra nós hoje, né? Não, gostei. É só uma só. Gostei. Você vai, então, só uma vez e paga. Gostei. Não, só o meu. Gostei. Olha que louco. Você passa assim, ela paga. Aí você digita a senha lá, e aí fechou, como se fosse um cartão de crédito. E aí se roubam isso aí também, galera, não, mas daí não tem senha. Vão cortar seu braço, coitado. Mas daí não tem a senha, besta. Passa lá no Rio de Janeiro pra ver se o cara não abriu. Ele vai fazer o que sem a senha? Ué, ele pega a faca, bota aqui e fala, passa a senha. É isso. Ah, eu posso mentir, não vai saber? Entendi. Você acha que você é esperto, mas você não é tonto. Arrozinho aqui dominando, John morrendo. Nossa, eu comi demais, mano. Saudade, parmegiana. Olha o tamanho disso. Do Portugal da carne. Da carne. Não, veio muito. Ele pegou um prato gigante, hein, Portugal? É que tem parmegiana pra duas pessoas e pra uma pessoa. Ele pegou pra duas. Isso aqui é pra uma. Duvido. A pra duas é uma travessa gigante. Não é pra duas, hein, Portugal? Pra uma. A pra duas alimenta eu, você, o John, mal Rabicó. Duve, aí não. Aí também não. Bagulho. Eu, você, Edu, Rabicó, com o de dois. Bagulho louco. Portuga tem um negócio que quando ele come mó nervoso, cara. Ele já chega. Ele não consegue comer devagar. É mó nervoso, cara. É, ele. Eu já falei pra ele que quando ele passa mal, ele não para. Bagulho louco. Isso é desde criança, é isso? Como tipo, mais rápido seu coração acelera? É pra daí queimar as calorias. Muito eu como. Módulo revolucionário pra você emagrecer. Vai nessa, aí engorda. Engorda não. Ah, tô aí essa barriga aí, ó. Aqui, ó. Se funcionar, vai ser agora. Aí dá a senha. Funcionar agora? Provado. Fofou? Fofou, rapaz. Olha. Você não tem um cartão desse nos States? Mano, Apple Pay que usa lá. Você pega o celular, faz assim com o celular, ó. Em cima. E acabou. Você não sabia desse, não? Ah, não. Quem usou uma vez assim foi o Pedro. Ah, é verdade. Lá nos Estados Unidos tem o cartão que você coloca assim o cartão e já paga. Uhum. Ah, o meu cartão gosta de pegar isso. Até você tem um desse.
Portuga, você tem aquele celular seu antigo? O P2? Você tem o cabinho de P2? Por quê? Vou acordar o John com um negócio ali. Chief. Oi, bom dia pra você também. Você tem um treco de P2 do seu celular? Não. E o negócio aqui? Isso daqui eu trouxe dos Estados Unidos. Não parece, mas é uma caixinha de som. É esse treco aqui, ó. Você abre ele e coloca esse negócio aqui em qualquer superfície. E aí vai virar uma caixa de som. Achei um celular. Vamos testar. Conecta aqui. Pega uma caixinha. E aqui atrás da caixa, a gente cola isso aqui, ó. Turn it on. E vou lá. O que é isso aqui? É uma caixa de som? Oh, louco, mano. Olha cada coisa ali, ó. Nossa. A mala do Nópico, ó. Quanto maior a caixa, mais alto fica. Uma caixa grande lá atrás. Caramba. Ah, tá com lixo. Mas essa daqui... Se pá, dá, hein? Tira o isopor, tira o isopor. Deixa lá em pé. Você nem de JBL, não, mano. Só que eu acho que essa não tá dando certo porque ela é muito grande. Ela é grande. Tinha que ser quadrada. Se liga. O John que ele pediu pra acordar cedo. Acordado, John? Tô. O Tiff hoje não vai dormir tão cedo. vou ficar batendo lá. Você pediu pra acordar cedo, seu? Ei, John. Não era pra te acordar cedo? Seu quanto eu acho? 10 horas da manhã, João. É, então vocês estão cedo. É que eu não gosto de acordar cedo. Você colocou em mim? Não sai. Sai sim. Não sai não. Bem pouco. Sou uma caixa de som volante, velho. Eu acho que na caixinha é melhor. No meio, tem que ser no meio. Aqui? Aham. É, caixinha de papelão é melhor. É, gente, mais uma vez fui dormir, esqueci de finalizar o vídeo com vocês. Afinal, deu tudo errado ontem. Mano, desgastei demais. Eu fiquei, tipo, 3 horas parado sem fazer nada. Aquilo lá, mano, acabou com o meu dia. Sério. Mas o importante é que a gente tá conseguindo aqui finalizar de boa, tá ligado? Sobre o nosso negocinho ali, ele basicamente faz qualquer coisa virar uma caixa de som. Porém, em caixa de papelão fica melhor. Vocês viram lá que em caixa de papelão fica um pouquinho melhor. Porém, a gente não tem uma caixa de papelão quadrada. E também aquela colinha que veio nele não tá tão boa. Então eu vou trocar a colinha, depois eu vou voltar a utilizar aí com vocês. Mas o importante é que a gente acordou o John igual ele queria. Agora eu tô indo embora. Eu espero que todos vocês tenham curtido esse vídeo. Por mais que eu tenha ficado lá preso sem fazer nada, eu espero que vocês tenham rido, se divertido. Porque eu sei, a minha desgraça é a alegria de vocês. Muitas das vezes, quando tá acontecendo alguma coisa errada, vocês dão risada. Agora eu tô indo embora. Um beijo pra quem quer, um abraço pra quem não quer. Valeu, falou e fui!